vou começar a falar da minha pessoa. Eu sou disléxica, eu tenho um problema de dislexia, e eu acho até que por conta dessa dislexia e um pouco dessa, como eu diria, insegurança, que eu passei a me comunicar através do desenho. Então, o desenho para mim foi uma forma de subir desafios, né? Assim, para mim foi muito mais fácil, sempre foi mais fácil me expressar através do desenho, me expressar através do grafismo em todas as áreas, e é por isso que eu acho que eu desenho e não falo muito bem. Desenhei, nunca deixei de desenhar, eu tinha os meus cadernos na minha época, quando eu era adolescente, 12, 13 anos, surgiu os diários. E que virou uma moda, na minha época, na minha turma, não sei se vocês tiveram isso, mas era um barato ter diário. Ter diário era o máximo, você colava papel de bala, entrada de cinema, e quanto mais grossa, mais maior, mais cheia de colagem, era mais interessante ainda. Eu acho que para mim isso foi o que sedimentou a prática do desenho, né? De você sempre ter um caderno com você, com um diário, uma coisa que está sempre te acompanhando e que você pode rabiscar e colar e interagir, né? Hoje é o smartphone, né? Mas na minha época. E então foi assim que eu comecei. Desenho e desenhar para mim era uma coisa só. E assim eu passei a trabalhar, a estudar, e eu, jovem, andava muito pela cidade e comecei a desenhar. Eu esperava muito ônibus. Nossa, desenhei muito em ponto de ônibus. Desenhei bastante em ponto de ônibus. Foi aí que eu comecei a achar esse assunto interessante. Para mim, a paisagem urbana é a coisa mais interessante. E a loucura que é isso, né? A gente vive numa cidade com uma natureza muito peculiar. Eu sempre me interessei pela topografia da cidade, né? Sempre os desenhos começam por aí, assim. Eu sinto de sentir a topografia das cidades, os viadutos, os buracos. Acho que São Paulo tem uma paisagem muito peculiar com relação a isso. E eu sempre na rua desenhando como uma forma de passar o tempo mesmo. E daí disso eu acabei, virando um trabalho. Foi uma coisa meio que natural, assim. Eu desenhava, precisava ganhar dinheiro, desenhava na rua, e eu passei a mostrar meus desenhos, e aí eu acabei conseguindo entrar na Folha de São Paulo com esses desenhos. Então, isso assim foi. Eu tenho uma coleção de padarias, que não existem mais essas padarias, mas naquela época as padarias eram assim. Os móveis eram todos de fórmica bem colorida, né, um piso com bastante textura, e os vitrais, né, vitrais não, os murais, né, as pinturas em azulejo. Adorava pintura em azulejo. E aí eu fui fazendo esses desenhos, essas colagens. E também sempre achando a realidade muito mais interessante do que qualquer desenho, da minha cabeça, qualquer desenho interior. Para mim, sempre a paisagem era sempre surpreendente. Eu adoro esse desenho porque são as colunas do Alvorada numa casinha do Belém. Essa é a casinha também. Essa textura, eu adoro textura de azulejo, eu adoro azulejo. Eu adoro qualquer coisa que tem textura, assim, é uma coisa que me atrai. E é isso. Desenho para mim sempre foi realmente uma forma de registrar o meu momento, assim. Então, eu viajo e muitas vezes a fotografia não me
não me faz conter aquele momento. Para mim, conter o momento é permanecer no local, é vivenciar aquele local, é um pouco entrar no barulho do local. Eu gosto de coisas ou muito silenciosas ou muito barulhentas. Me inspira o fato de estar, de permanecer em lugares. E eu acho que isso é a fonte do meu desenho. Esse também foi um desenho que eu fiz no metrô de Paris, um desenho das entradas do metrô. Fiquei maluca, porque pela primeira vez que eu saí do Brasil, acho que foi em 84. Eu tinha uns 24, 25 anos. Não, em 87. E aí, me falavam que lá fora tinha tanto metrô, que tinha esquina o metrô. E eu ficava imaginando a esquina do metrô, como eram as esquinas da rua daqui. E eu fui perceber que não era nada daquilo, mas eu fiquei apaixonada pela paisagem subterrânea também, que a gente não tinha aqui. Uma paisagem subterrânea, São Paulo, metrô em 84, não era nada, assim. Então, para mim, metrô era um lugar muito, muito, que eu imaginava muitas coisas. E a primeira vez que eu saí, eu fui para Paris e eu fiquei alucinada com as conexões, né? Ainda Paris tem, sei lá, tinha quatro layers de metrô, né? Tem vários tipos de percursos que são para fora do centro da cidade, outro percurso que é mais para o aeroporto. Eu pirei, né? E eu desenhei muito, muito metrô. Comecei a pirar com essa brincadeira de desenhar metrô e também um pouco por conta de que é um lugar onde você se aquece, né? Quando está no frio. Então, eu também passava muito tempo dentro do metrô para sentir o frio lá de fora. E aí, desenhei muito metrô de Nova York também, foi um trabalho. E fiz essas viagens quando eu voltei, que eu já trabalhava para a Folha, momento de estar na hora certa, no lugar certo. Gente, é isso que faz a vida. Não tem muito segredo. Nesse momento, eu estava na Folha e a Folha ia abrir um caderno chamado São Paulo SP. Nas primeiras publicações, não tinha muito conteúdo. Então, vamos colocar uma ilustração. E aí, de repente, esse negócio foi um maior sucesso. Foi um barato fazer isso. Toda semana, eu tinha que fazer um desenho para a cidade de São Paulo. E era um desenho que era uma coluna de desenhos. Que já era uma coisa assim bastante inusitada para a época, porque o jornal era coluna de texto, era coluna de comunistas, né? De pessoas que têm para dizer, não para desenhar. Mas aí eu comecei a desenhar e o barato que foi é que as pessoas adoravam. As pessoas iam falar para mim: "Ah, olha que legal, você fotografou, desenhou aquele negócio." E eu comecei a perceber que o que me criava um vínculo com o público, com o leitor, era a memória. Ah, puxa, você fez a padaria que eu ia com a minha avó quando era pequena. Nossa, você sabe que você fez aquela estação de metrô que eu sempre pego? Então, eu vi aqui. O mais interessante dessa história era que eu acessava a memória das pessoas, era um vínculo. Era legal o desenho, se o desenho era legal ou não, valia, mas o que valia mesmo era o vínculo, a memória que aquele desenho despertava nas pessoas. E um pouco, eu acho que é isso também, que eu acho que é uma característica do meu desenho, e aí vem essa imagem. Cidade Azul era isso, ela era muito mais uma imagem do que o texto. O texto era feito
segundo a imagem e não o inverso, porque geralmente você, quando trabalha com ilustração, né, você recebe o texto e faz uma imagem. No caso da Cidade Nua, eu fazia a imagem e chegava com alguns, com algumas histórias. E a gente fazia o texto. Eu tive uma parceria muito legal, que foi com o Jorge Alonso. O Jorge Alonso foi um cara que super entendeu os desenhos. Ele misturava com fantasia, misturava com conversa de uma figura que eu tive naquele momento, naquele lugar. E é engraçado como isso transpirava no desenho, né? Essa relação, né? com as pessoas, com o convívio, com o momento. Então, eu comecei muito a desenhar muito nas ruas. Praticamente a maioria do meu desenho era todo feito na rua. Quando eu tinha que terminar alguma coisa, eu caía num boteco. Mas a ideia mesmo era começar e terminar lá sem passar limpo, porque quando eu passava limpo ficava horrível. Né? Tem horas que passar limpo não é legal. Tem horas que, enfim. Mas o que eu gosto. Opa! Uma coisa que eu percebi com esse embate direto de estar na rua, que depois eu vou querer ouvir a Juliana aqui, que também tem esse trabalho de encarar a rua, tentar uma pesquisa dentro do que, na verdade, eu li um texto inesquecível, depois eu reli ele de novo, vou dizer, ele é difícil para Dedéu, mas foi um dos textos mais importantes da minha vida, que é A Dúvida de Cézanne. É um texto que ele fala sobre coisas muito interessantes. Em curtas palavras, ele comenta que a nossa forma de ver as coisas, ela está intimamente ligada com o nosso desenvolvimento cerebral. E ele comenta, quando ele fala de Cézanne, ele fala muito disso, ele fala qual é a visão de Cézanne segundo o nosso momento intelectual, nossa evolução intelectual, desmascara, ou na verdade não é que ele desmascara, não é a palavra certa, mas ele coloca a perspectiva clássica, a que a gente até hoje aprende na escola, como um questionamento, dizendo que aquela perspectiva clássica, renascentista, fotográfica, ela é uma coisa de 1500. E que existe uma perspectiva, e aí eu começo a brincar com o estudo da perspectiva, que eu acho que é um pouco esse trabalho, que é a perspectiva emotiva, sua, e em movimento. Então, eu comecei a trabalhar muito a ideia da perspectiva urbana, tentando entender um pouco esse texto do Merleau-Ponty sobre a dúvida de Cézanne. Porque era justamente essa pegada de você começar a desmontar certas regras da linguagem, que pode surgir coisas. Então, meu trabalho sempre foi essa coisa de começar a desconstruir. É um desenho, eu tenho um vício, que eu, por um lado, eu acho que é a minha qualidade, por um outro lado, eu acho que é uma limitação. Eu só desenho observando. Não consigo desenhar sem ser observação. Pra vocês terem uma ideia, acho que semana passada, eu e minha filha, que tem uma filha de 9 anos, a gente estava desenhando juntos, falei, vamos desenhar. Ela falou assim, desenha um elefante. Eu desenho um elefante. Desse elefante estava estranho. Tinha aquela pata, sabe? As patas estavam boas, orelha também e tal, mas sabe? Aí eu falei, esse elefante está estranho. Aí a minha filha falou assim, mãe, você esqueceu da tromba. Eu tinha esquecido da tromba. Ele era todo elefante sem tromba. Então, assim, para mim, o desenho é de observação. Eu não consigo não desenhar de observação. Se vocês me pedirem para desenhar. Outro dia também, falando em inglês, eu queria falar
golfinho, eu desenhei um beija-flor, sabe? Tinha um bico do beija-flor, não tinha um bico do golfinho. Então eu tinha essa coisa também, e aí eu comecei a tentar desmistificar um pouco a perspectiva da cidade, mas sempre tendo o desenho de observação como ponto de partida. Bom, eu sou louca, eu coleciono, esqueci minha turma aqui, os decalques. Alguém conhece que é decalque? É da sua geração também. Eu dei uma super coleção de decalque que eu guardo, eu organizo, tudo em folha, papel, manteiga, tudo organizado, e tem de todas as épocas. Hoje vocês lidam com Super-Homem, Mickey, Homem-Aranha, mas na minha época a gente lidava com as grandes figuras da nossa história brasileira. Esse aqui é o Marechal Deodoro, aquele lá eu acho que é o Almirante Barroso, adoro o nome dele. Aqui era quando o homem foi à lua. E aí também tem umas sacanagens, porque eu acabei, como ele fala, virando rata de papelaria antiga, de 25 de março. Enfim, em paralelo ao meu desenho, eu também gosto muito de colecionar imagem. Mas imagem, hoje em dia, ela é tão vulgar, a imagem, né? Mas na minha época de escola, um decalque desse era uma coisa muito, muito especial. Bom, comecei a fazer. E aí eu sempre desenhando e tal, mas eu tive um momento na minha vida que eu tive uma mudança muito drástica, assim, profissionalmente, e fui parar no cinema. E eu acho que eu fui parar no cinema porque eu me comunico através do desenho. No cinema é muito, muito, muito útil você, num momento, poder saber se comunicar através do gráfico, do grafismo, porque você tem que imaginar uma equipe, você está num espaço, você tem que imaginar onde vai estar a câmera. Então, é sempre uma conversa que, no final, acaba sempre o diretor de fotografia, mas como é que a gente vai fazer? Aí o diretor de arte, quando tem autonomia com o desenho, e é isso que é a coisa mais importante, eu acho, para falar do meu trabalho, é essa autonomia de desenhar, de poder, de saber explicar naquele momento como fazer. E se a gente é assim, se a gente colocar a câmera aqui, ó, tem esse espaço, essa distância, mais ou menos 3 metros. Então, para mim, o desenho foi a forma como foi minha entrada para o cinema. E aí, enfim, aqui é o diário, né, que também volta a coisa de novo, de você ter um papel em branco numa mesa de trabalho, numa equipe multidisciplinar, e você saber mexer com o desenho é genial. E aí, esse é um filme que eu gosto muito, que chama Narradores de Javé, que tem todo esse trabalho de figurino. Essas são as imagens de figurino, né? Volta o santinho, volta as referências fotográficas e o desenho mesmo, né? São fotos, são desenhos de cena, e um desenho desse dá para resolver muitas questões. Questão de, por exemplo, quantidade de figuração que vai precisar. Por exemplo, distanciamento que a câmera tem que ter do ponto que vai se filmar. Então, logística de produção, cenografia, figurino, né? E também muito da fotografia. Então, uma imagem dessa ajuda a uma equipe multidisciplinar, de cada um entender o que vai ter que ser feito. Mas aqui não tem internet, né? Não sei. Tem até, mas dá um play, vamos ver se ele vai. Essa é uma das cenas que daria para vocês verem
O que eu gosto é assim, né? Pode. Sempre no cinema, e isso eu acho que tem a ver com a arquitetura, no cinema você também projeta, né? O desenho, ele tem essa capacidade que é, eu acho, o grande valor do desenho, que você projeta. Então, tudo isso, os desenhos todos que vocês estão vendo, são tudo antes, as fotografias é durante e depois. Tudo isso foi pensado antes, né? Então, também, aí você já faz um desenho desse, você já demonstra qual vai ser o figurino, quantidade de roupa, maquiagem, cabelo, enfim, tem uma série de informações que você consegue abstrair do fato de ter um desenho, né? Tudo isso são fotos do processo e os desenhos, a gente pensando como é que a gente ia fazer. Essa história é engraçada, essa história é muito engraçada, que esse sino foi a única coisa que a gente construiu, que a gente levou de São Paulo para a Gameleira da Lapa, onde a gente fez esse filme chamado Narradores de Javé, e tinha 800 habitantes. Era uma cidade que, na hora que eu fui fazer uma cena ridícula, que era uma cena de uma caixa com chaves dentro, eu não consegui fazer a cena, porque não tinha chave na cidade. Tinha duas, três chaves, era tudo porta sem chave. E era aos 100 quilômetros de Bom Jesus da Lapa. E aí a única coisa que a gente levou foi um sino de fibra de vidro. E tinha o Norte, que era o produtor de arte, que é o produtor que produz todas as coisas que precisam para a cenografia, para a direção de arte. Ele era um cara todo tatuado, e ele tinha uma Kombi. E ele levava esse sino. E as pessoas acharam que ele era Sansão e Davi. Começaram a achar que ele era um santo. Porque como uma pessoa pode carregar um sino desse peso? E aí, assim, ele ficou, a gente ficou umas 4 semanas nessa cidade, e todo mundo vinha perguntar quem era o Norte. Nossa, mas vem cá, o que esse cara come? O que esse cara toma? E aí ele começou a perceber que tinha essa brincadeira, ninguém podia tocar no sino. O sino, ninguém podia chegar perto. E aí, no dia que a gente foi embora, que a criançada pôde pegar no sino, e que o sino era leve, foi uma das coisas mais engraçadas que eu já vivi. Enfim, coisas de cenografia, né, na arquitetura. Mais cenas, enfim, de composição de imagem, que é cenografia, adereço, quantidade de pessoas. Quer dizer, tudo isso é uma... são as histórias. Alguém assistiu aqui, Narradores? Paleta de cor, que é uma coisa super importante no cinema também, muito, muito importante. Nada se faz sem paleta de cor no cinema. Essa era uma construção, teve que ser construção mesmo, não podia ser cenografia, tinha que ser arquitetura mesmo. A gente teve que também trabalhar dentro de um leito de rio, então isso são todas as conversas de onde colocar, como vai fazer. Enfim, projetinho de cenografia. Eu sou casada com o Kiko Farkas, que também é designer gráfico. A gente tem essa filhinha, que é a Clara. Eu parei de fazer cinema por conta da maternidade. Né? Cinema e maternidade são duas coisas que não deu muito certo. O último narrador, que foi o último filme que eu fiz, meu filho tinha 2 anos. Quando eu voltei, ele me via no colo. Aí ele falou... Eu fiquei, sei lá, uns 2, 3 meses para seduzir de novo meu filho. Aí eu falei, não tive filho para não cuidar. Vou parar o cinema. E quando meu filho tiver 7 anos, eu volto para o cinema. Aí meu filho fez 7 anos, eu fiquei grávida da minha filha.
E agora minha filha completou 8 anos e eu acabei de fazer um filme. Infelizmente eu não tenho nenhum material aqui, que chama Era o Hotel Cambridge, que é um filme que eu espero que vocês ouçam muito, porque é um filme que tem muito a ver com a arquitetura. A gente fez esse filme numa ocupação, na ocupação Cambridge, e eu filmei com 21 alunos da Escola da Cidade. Quem fez a direção de arte desse filme foi eu e mais esse grupo de 21 alunos. E usando muito desenho de observação como um processo de investigação, uso muito desenho de investigação como um processo de encontro, de reconhecimento, e isso é um pouco também um outro desenho que eu acabei levando para o cinema. Aí é um pouco que a gente gosta de fazer, esse, na verdade, os três maiores são filhos do Kiko, do primeiro casamento, tem o meu filho do meu primeiro casamento, e a gente tem aquela menina que é do nosso segundo casamento, que é essa figurinha aí. E ela tem o irmão, que é grafiteiro também, que é da área. E também, esse é um dos vídeos mais lindos, ela contando o desenho, mas infelizmente a gente não tem. E aí eu voltei, né? Voltei para o desenho, né? Deixei o cinema e voltei para o desenho. Eu já tinha feito esse São Paulo na Linha, que esse livro é o livro, é uma compilação do trabalho que eu fiz na Folha de São Paulo, com textos da Gisele Bergman. Os textos bem legais, assim, tem uma pegada bem interessante. E fui convidada para fazer o Avenida Paulista, que é um livro da coleção, uma coleção maravilhosa chamada Ópera Urbana, da Kozak Naif, que era uma forma de como falar sobre cidades de uma maneira legal, que não fosse só para arquiteto, que não fosse só para iniciados, urbanistas, que como falar da cidade para o cidadão. E aí eu fui convidada para fazer a Avenida Paulista, fiz uns desenhos, voltei para a rua, voltei a desenhar na rua, desenhei com os craqueiros aí, um lugar onde tem essa... E eu comecei a ficar apaixonada pelas galerias da Paulista. A Paulista tem galerias dos anos 50, todas sinuosas. Falta um pouco aquela coisa da perspectiva, né? Uma perspectiva mais emotiva do que uma perspectiva clássica. Então, essa brincadeira que eu faço de desconstruir a perspectiva clássica. Então, um dos macetes é você trazer o que está dentro para fora. Então, o que faz o meu desenho é o caminhar, é o percurso, né? Eu comecei lá dentro, eu comecei imersa lá dentro dessa passarela e de repente eu saio e vou para completamente distante, do outro lado da rua, e assim eu vou compondo. E na minha perspectiva, o que eu trabalho muito são coisas que eu gosto. E eu vou compondo o edifício de acordo com as coisas que eu gosto. Então, eu gosto muito daqueles azulejos, azulejo cobogó, acho lindo, não sei se vocês já entraram, mas vale a pena entrar. Tem uma galeria, esse teto é um teto de gesso, totalmente anos 50, 60. Eu vou gostando, eu vou compondo a arquitetura. E não importa muito se fica torto, riscado. Então, por exemplo, as janelinhas, elas estão aí, fala, no traço livre, solto. Não me preocupo muito se elas estão ou não estão dentro de uma simetria. Porque o que, na verdade, compõe o meu desenho é essa liberdade. Volto aos meus queridos decalques, os decalques lindos, nossa, na área de rosas e flores e passarinhos, também tem essa coisa que eu gosto, sabe? Por exemplo,
Você vai na Casa das Rosas, aquele chão, o chão é uma coisa, é um trabalho. Ah, bom, então vamos desenhar o chão. Se é bonito o chão, vamos desenhar o chão. E assim eu vou compondo e vou tentando também a criar o todo, né? Sempre a preocupação também de criar o todo. Surge uma nova paixão, né? Que é que eu gostaria de fazer o meu mestrado sobre isso, que é um trabalho muito... que eu não mostro, eu faço e não mostro, porque é difícil mostrar trabalho, não é fácil mostrar trabalho, não é fácil viver, né, de ilustração, mas tem que cabelar muito. E aí depois eu fiz o livro da Avenida Paulista e eu fui apresentar para um amigo meu, que é o Eduardo da Galeria Vermelha, ele falou, ah, por que você não faz um mapa? Você pega esses desenhos todos que estão soltos, põe num mapa. E aí eu comecei a pesquisar mapa e fiquei apaixonada pela pesquisa, pelo assunto. E aí eu comecei a ficar apaixonada também pelo mapa de topografia. Acho que a topografia volta aquela coisa que eu realmente tenho muito prazer na topografia. E aí eu comecei a colocar os desenhos, esses pontos coloridos são os desenhos que eu fiz. Lá em cima é a Avenida Paulista. E eu comecei a entender a topografia da Avenida Paulista. Porque eu acho que geograficamente o fato dela ser o espigão é uma coisa muito, muito marcante. E aí eu comecei a estudar todas as curvas de nível, fiquei fascinada pelo mapa de curva de nível, né, que é uma coisa maravilhosa. Demorei semanas para achar a Paulista dentro da topografia da cidade. E aí eu acabei achando, e é genial aqui, né, que aqui é o Anhangabaú. Então aqui é 9 de julho, aqui é 23, e aqui é o Espigão da Vergueiro, e aqui vai dar o final da Sé, e o que mais que dava para entender? Ah, e o Pacaembu. Aqui o Pacaembu. Na verdade, eu consegui me achar quando eu achei o Pacaembu. Quando eu achei o Pacaembu, eu falei, nossa, aí foi casando, eu fui entendendo como era essa geografia. E aí eu fiz essa ideia também de o que eu desenho, né? O desenho, eu sempre estou querendo colocar um desenho onde a fotografia não entra. E de repente eu comecei a ver essa coisa das linhas, da topografia, de entender como é que esse espaço se não tivesse os prédios construídos. E aí eu peguei aquele desenho, comecei a desenhar, e aqui já é um trabalho de aquarela. Ele virou um livro de arte, que é uma sanfona de 3 metros, e ele tem toda a topografia como um voo de pássaro, se eu tivesse na Anhangabaú. Ele tem 3 metros de largura por 36 de altura. E ele é uma fine art. Ele é impresso em papel Helen Miller. E essa é a minha topografia, de novo, aqui é o Anhangabaú, que você vê, aí tem a 9 de julho, aí tem aqui, que fica meio que escondido no espigão da Vergueiro, a 23 de maio, esse aqui é o espigão da Vergueiro, aí vem aqui, aí tem umas coisas legais também, que você começa a perceber que a Angélica é famosa porque ela fica no topo também, na escarpa de uma cadeia de montanha. E vem até aqui, que é o Pacaembu. Claro que é uma visão, ela tem pontos de conexão com a realidade, mas entre uma realidade e outra tem muita poesia, muita imaginação. Mas é uma coisa que eu estou tentando colocar, trazer para o universo da cartografia.
Esse já é um outro trabalho, também um trabalho que eu fiz há 2 anos e não consigo expor, não consigo mostrar, vou mostrar para vocês pela primeira vez. É um trabalho que é uma espécie de cartografia emotiva com uma nova paixão, que é a paixão das canetinhas. Esse trabalho é um trabalho de 77 folhas A3 coladas uma na outra. Eu fui fazendo uma a uma e eu fui criando um registro emotivo. Assim, eu olhava para o mapa da Google e falava, cara, o que no mapa da Google não tem? Né? Porque a gente tem tantas ferramentas de cartografia hoje que a gente não sabe lidar com elas ainda. Mas tem uma coisa de você ter um registro emotivo que também não está lá. Então, comecei a querer fazer um mapa com essas coisas, são as minhas canetinhas. Eu comecei a pirar com canetinha de caligrafia. Comecei a sacar também que essas coisas têm muito a ver com escala. Então, as escalas têm a ver com as bitolas das canetinhas. Foi a minha outra coisa muito importante também na caligrafia, que é a paleta de cor. E aí eu fui fazendo, e é um trabalho que ele é grande, nunca consegui ver ele inteiro montado. Esse é uma pesquisa que eu fiz também, que numa exposição chamada Rios e Ruas. Eu consegui, não foi fácil conseguir essa imagem, foi eu, uma geóloga, com muito custo, a gente conseguiu chegar nesse resultado. É um mapa, óbvio, no município de São Paulo, com uma leitura de topografia também. Essa, pasme, é a coisa mais absurda, mas é o nosso mapa de rios subterrâneos na cidade de São Paulo. Estamos sobre um aquífero que há muito tempo ficou esquecido, né? Eu acho que esse assunto é um assunto de muita importância, de primeiríssima importância, e que a gente não visualiza. Ninguém conhece esse mapa. Esse mapa era para estar todo mundo sabendo, né? Então, tem essa coisa da memória também, que nesse trabalho eu tento resgatar. Porque isso a gente tem que fazer ser visível, isso a gente tem que fazer ser uma imagem que nos acompanhe. Esse é o mapa das ruas, e eu fiz um mapa com as ruas e com os principais rios, as principais ruas. Então aí é uma conexão, já é um mapa digital, eu nadando de braçada no Illustrator, mas a minha vontade era passar isso para a tinta. Então dá para você ver toda a parte da topografia e mais os rios e as ruas. As ruas são os rios, as ruas são em vermelho. E aí foi uma exposição, eu tenho vontade de colocar esse mapa no Creative Commons para ele ter uma visualidade que possa realmente colocar como assunto de pauta, né? E depois eu fiz uma exposição no incinerador, na Praça Vitor Tivita. Eu apliquei um adesivo impresso e recortado nas janelas do incinerador. E era um assunto sobre rios e ruas. Esse é um outro artista, o Paulo Vorposer, grande amigo, que a gente fez essa exposição. E, enfim, só para terminar, eu acho que, na verdade, eu gostaria assim, de deixar um pouco essa coisa de como o desenho ele é em qualquer lugar, desenho é qualquer coisa. O importante é a gente saber olhar. E o importante, eu acho que, com relação ao desenho e com relação ao meu trabalho, é fazer com que as pessoas tenham autonomia
pelo desenho. Quando você tem essa ferramenta no seu chip, você tem uma independência, uma autonomia que faz você desenhar qualquer coisa, um projeto, uma ilustração, desenho na areia, enfim, acho que é isso. Essa foi uma experiência que eu fiz na Flip com crianças que moravam na praia, né? Falei, pô, então se mora na praia, vamos desenhar na praia, né? Que é uma coisa muito gostosa. E acabou virando isso. Foi super legal porque, na verdade, quem me inspirou, o que eu levei, e achei assim que ia ser uma coisa muito difícil, mas que foi completamente absorvido e consumado pelas crianças, foi um livro do Andy Wordsworth, sabe? É um inglês, artista inglês, que faz essas intervenções numa escala monumental, mas que desenha com a natureza. E a criançada, assim, pirou no livro. Eles entenderam completamente o desenho, eles compreenderam completamente, sabe, o trabalho desse britânico e foram para a praia e curtiram bastante. Foi uma experiência bem interessante de trabalho com criança. Esse já é uma segunda etapa da proposta, que é com livros infantis de colagem e depois disso as crianças fizeram as suas próprias colagens usando como referência.